sacrificar os meus sonhos por causa desse restaurante. Para, mano! Você tem noção da besteira que você acabou de me dizer? Hein? Pode começar, por favor. É a mesma coisa de sempre. Como assim a mesma coisa de sempre? Eu e mamãe, a gente brigou de novo. Não vou sossegar enquanto eu não descobri quem é meu pai. Resistentes.